Nossa, mano, nem saímos da torreira, parece que já tem outro morrão aí. Vixe, tem mesmo, hein? Ui, tia. Aqui tá zica, hein? Se não for os trabucão lá que vem no embalo, não passa não. Olha lá, vamos ver, olha só. Vai que é gelo! Vai que é gelo, vai! Meta, mano! Opa! Ah, sai da frente, roi! Boa!
A plaquinha ali. Achei a plaquinha. Ah, conseguiu? Oi, tá liso mesmo? Tá parado agora aqui. Pô, tem me espando o banho tudo, meu. É, eu morri ali também. Tem uns caroços nervosos. Olha lá, acho que eu já é o ponto de apoio. É, mano, aí ó, no meio do mato, parece que tem um obstáculo ali, uma árvore caída, não sei. Vai dar um pulinho, vamos ver. Olha lá. É mesmo.
você, hein? Olha, olha isso. Acabou de sair do meio do mato. Olha o visual. Rapaz. Top demais. Olha que coisa linda. Oh, esse é o nosso sofá no final de semana. Aí sim. Olhando muito aqui pro lado, já bate num toco e cai, pronto. Olha lá. Muito top. Essa é a trilha do pantano em Pouso Alegre, Minas Gerais. Vixe, perigo. Ai, ai, ai. Descida tá feia. Olha, o freinho tá que tá cantando. Ó, visual. E nós descendo aqui no meio da pimboca, loucoia. Ai, ai, ai. Vixe Maria. O negócio tá embalando. Ai, ai, ai. Esse o freinho chega azular. Será que é pra cá? Ó, tem uma fita ali pelo menos. E agora vai começar as pedrinhas. Pedrinha não, né? Olha. Pedrona. Olha que giro dando trabalho, olha. Queijinho 44, olha lá, ó. Bom repouso. Passar meio rápido, vai que eu caio também. Olha os 10 agora, olha na KTM. Oh,